amores, eu sou a Carla Cristina e a nossa aulinha de hoje é esse belíssimo tapetinho radiante. Vamos lá para as medidas. O nosso tapetinho ficou com 80 de comprimento por 50 de largura. Novamente, 80 de comprimento por 50 de largura. Ficou com excelente tamanho. Agora eu vou mostrar bem de pertinho todos os detalhes. Olha aqui, meus amores, que lindo que ficou aqui meu tapetinho. Bem de pertinho, eu vou pegar aqui todos os detalhes. Essa base lindíssima que já temos aqui, ó, no nosso caminho de mesa radiante. Olha que linda essa base. Essa composição aqui lindíssima com esse degradê aqui, ó. E para combinar perfeitamente... esse biquinho de acabamento que encaixou perfeitamente, ó. Olha que charme que ficou aqui meu tapetinho. Olha nesse ângulo, tô mostrando tudo bem de pertinho, meus amores. E o caimento desse tapetinho, ó. Aquele tapetinho, ó, que faz até barulhinho, que eu sei que vocês gostam bastante. Então, turminha, bora confeccionar? Vamos para a lista de materiais e, na sequência, o passo a passo. Vamos lá para a nossa lista de materiais. Vou utilizar Barroco Maxi Color, fio 6 da Círculo, nas seguintes cores. Aqui, ó, nesse tom do coral, 400 gramas. A cor aqui é o 4004, coral vivo. Ó, o novelinho de 400 gramas, eu confeccionei todo o meu tapetinho, observem que sobrou bastante ainda, ó. Novelinho de 400 gramas. As demais cores, apenas sobrinhas, tá? Aqui é o suspiro, que é o 3346, apenas sobrinhas, tá? E aqui, ó, apenas sobrinhas, que é a cor 4514. Vou precisar de uma tesoura, agulha de tapeçaria número 14 e agulha soft 3,5. Vamos lá para o nosso passo a passo. Vamos lá, meus amores. Vou fazer aqui a minha laçadinha, como de costume. Agora eu vou trabalhar 11 correntinhas. Uma, duas, três, quatro... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 correntinhas. Volto aqui na primeira, finalizo com o baixíssimo, correto? Formou aqui meu círculo, ó. Agora, eu vou subir 6 correntinhas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dou duas laçadas na agulha. Vou voltar aqui na primeira das 6 correntinhas. Volto aqui na primeira. Vou trabalhar aqui um ponto alto duplo. Ó. Tiro duas, fechou. Fazer mais 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 correntinhas. Vou dar 2 laçadas. 1, 2. Volto na primeira correntinha das 6. Aqui, ó. E vou fazer meu pontinho alto duplo. Tiro duas. E eu fechei. Já tenho 2 repetições. Não vou contar aqui com esse círculo. 2 repetições. Vou fazer mais uma. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 correntinhas. Dou 2 laçadas na agulha. Vou voltar aqui na primeira correntinha das 6. Na primeira. Aqui, ó. Vou fazer um pontinho alto duplo. Tiro duas e eu fechei.
já fiz, ó, não conta esse círculo aqui, ó, onde tem as 11 correntinhas. Fiz uma repetição, duas, três, vou fazer 7 repetições. Vou dar uma adiantada aqui e eu já volto. Vamos lá? Vamos lá, meus amores, já fiz aqui minha sequência, ó. Não vou contar aqui com esse círculo que iniciamos. Fiz aqui minha sequência com 7. 7 repetições, ó. Uma, não conto esse círculo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 repetições. E agora aqui, ó, vou trabalhar 11 correntinhas, tá? Então, vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 correntinhas. E vou finalizar com baixíssimo na primeira. Ó. E exatamente aqui, ó, faço um baixíssimo. Ó, na primeira correntinha, finalizei com baixíssimo. Vou caminhar novamente, ó. No próximo espacinho aqui, ó, um baixíssimo, dessa forma, correto? Faço aqui, ó, uma correntinha para dar altura, volto no mesmo espacinho, um ponto baixo, ficando dessa forma. Agora, eu trabalho uma correntinha e vou para a próxima, ó. A argolinha aqui e vou trabalhar 8 pontos. 1, 2, 3, ó, 3, vamos lá. 4, 5, 6. 7, 8. Vamos conferir. 2, 4, 6, 8. 8 pontos. Uma correntinha aqui, ó. Pontinho baixo. Uma correntinha. Vou para o próximo espacinho aqui, ó. Trabalho 8 pontos altos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, e aqui meu último, meu oitavo, 8 pontinhos, ó, uma correntinha, ponto baixo. Uma correntinha, repete 8. Sempre assim, meus amores. Vamos lá? Prontinho, já trabalhei aqui, ó. 1, 2, 3 repetições, ó, de 8 pontos. E agora, chegando aqui na pontinha, ó. Ponto baixo, uma correntinha, vou laçar. E aqui, ó, vou trabalhar 18 pontos. 18 pontinhos altos. 2, 3, vamos lá, 4, 5, 6, vou trabalhar aqui 18 e eu já volto. Prontinho, já trabalhei aqui meus 18 pontos, ó, ficando dessa forma. Agora, eu venho aqui, ó. Uma correntinha, pontinho baixo. Uma correntinha, vou repetir o que eu fiz desse ladinho, é um espelho. Laço, já faço aqui meus 8 pontos, ó. 1, 2, vamos lá, 2, 3, 4, 5, 6, 7, e aqui, ó, meu oitavo.
Faço uma correntinha, pontinho baixo. Sempre assim, ó. Uma correntinha, já faz aqueles oito. Só repetir. Vou dar uma adiantada, meus amores, e eu já volto. Combinado? Então, meus amores, deixa eu só mostrar aqui para não ficarmos com dúvida, ó. Chegando aqui na pontinha, ó. Fiz uma correntinha, laço, e aqui, ó, vou repetir 18 pontos, tá? Ó, fiz um, dois, vou trabalhar aqui 18, combinado? Prontinho, meus amores, já fiz aqui meus 18 pontos, ficando dessa forma. Agora, vamos finalizar a nossa carreira. Faço aqui uma correntinha. Agora, eu não vou finalizar aqui com baixíssimo, como de costume, ó. Vou introduzir a agulha aqui, ó, na parte de trás aqui do meu pontinho baixo, ó. Pegando essa alcinha aqui, ó. E agora, eu já vou puxar. Vai ficar aqui na parte de trás do meu ponto. Ficando dessa forma aqui, ó. Vou pegar essa alcinha aqui, ó. E já vou fazer uma correntinha. Ó. Aqui eu já faço uma correntinha, já ficou aqui para o lado avesso. Fiz aqui uma correntinha, vou laçar nesse primeiro ponto aqui, ó, laçando por completo. Ó. Meu pontinho alto. Ó, uma correntinha, laçando por completo aqui, ó, meu segundo ponto, meu ponto alto, uma correntinha. Envolvendo por completo aqui o ponto alto, ó. Uma correntinha de espaço. Laço envolvendo por completo. Meu pontinho alto, uma correntinha de espaço. Ó. Vamos lá. Envolvendo por completo. Ponto alto, uma correntinha. Não posso pular nenhum ponto, tá, meus amores, ó. Olha que lindo que fica aqui, ó. Que detalhe maravilhoso, formando essa nervurazinha aqui, ó. Envolvendo por completo. Uma correntinha. Vou no último ponto aqui, ó, no oitavo. Ó. Trabalhei os oito pontos, separados por uma correntinha. Agora, não trabalho correntinha de espaço, tá? Já laço, automaticamente, já venho aqui para o próximo motivo. Envolvendo por completo, meu ponto alto. Agora sim, uma correntinha. Já vou no segundo. Uma correntinha. Já vou para o terceiro. Uma correntinha. Já vou para o quarto. Sempre assim, meus amores. Entre um motivo e outro, não coloca a correntinha, tá? Vou trabalhar sempre assim. Vamos lá? Então, meus amores, chegando aqui, ó, da mesma forma, ó. Laço automaticamente, ó, não coloco correntinha de espaço, já vem aqui no primeiro dos 18, ó. Trabalho aqui envolvendo por completo, ponto alto, correntinha de espaço. Vou no segundo, envolvendo por completo, correntinha de espaço. Laço envolvendo por completo, correntinha de espaço, ó. Envolvo meu ponto por completo. E já faço automaticamente a correntinha de espaço. Nos 18 pontos, tá? Não posso pular nenhum. Todo o contorno da minha base. Vamos lá? Então, ó, fiz 18, laço e automaticamente já vem aqui, ó. Ó. No primeiro dos 8. Dessa forma. Uma correntinha, envolvo por completo. Tá, meus amores, para não ficar dúvida. Uma correntinha, envolvo por completo. Uma correntinha, envolvo aqui por completo. Agora eu volto com a minha base adiantada.
Prontinho, vamos finalizar aqui a nossa carreira, ó. Aqui nesse primeiro pontinho alto aqui dos 8, ó. Não posso esquecer, ele fica bem aqui atrás, ó. No primeiro ponto alto. Pegando aqui nas duas alcinhas, um baixíssimo. Depois do ponto alto, no espacinho de uma correntinha, baixíssimo. Uma correntinha pra dar altura, volto no mesmo espacinho, pontinho baixo. Já sobe três. Uma, duas, três correntinhas, certo? Agora eu laço. Vou para o próximo espacinho. Um pontinho alto, não fecho por completo, laço. O meu segundo, não fecho por completo. O meu terceiro. Quatro alcinhas na agulha e agora eu vou tirar tudo. Ó, tiro tudo. Uma, duas, três correntinhas. No próximo espaço, pontinho baixo. Já sobe três. Uma, duas, três. Três correntinhas. Vamos lá, vou repetir novamente. Vou laçar no próximo espacinho. Um pontinho alto, não fecho por completo. O meu segundo. Laço. O meu terceiro. Quatro alcinhas na agulha e agora sim eu vou tirar tudo. Já faço uma, duas, três correntinhas, pontinho baixo. Novamente, uma, duas, três correntinhas. Vou repetir bem devagarinho. Vou laçar, trabalho um pontinho alto, não fecho por completo. Laço. O meu segundo ponto, não fecho por completo. Laço. O meu terceiro ponto, não fecho por completo. Quatro alcinhas e agora eu vou tirar tudo. Faço uma, duas, três correntinhas. Vem aqui, ó, ponto baixo. Fico com três motivos. Um, dois, três. Automaticamente vou para o próximo aqui, ó. Ó. Pontinho baixo. Então, ó, ponto baixo e ponto baixo. Certo? Já sobe três correntinhas. Uma, duas, três. E vou repetir a mesma sequência. No próximo espacinho, um ponto alto, não fecho por completo. O meu segundo, não fecho por completo. O meu terceiro, não fecho por completo. Quatro alcinhas, já vou tirar tudo. Uma, duas, três correntinhas, pontinho baixo. Já sobe. Uma, duas, três. É só repetir essa mesma dinâmica. Entre um motivo e outro, fico com pontinho baixo. Sempre assim. Quando chegar aqui, eu mostro tudo novamente. Vamos lá? Prontinho, meus amores, vamos lá. Chegando aqui, ó, fiz o meu pontinho baixo, vou repetir, ó. Meu ponto baixo, ponto baixo, sempre assim na junção, já coloco aqui as três correntinhas. No espacinho aqui, vou repetir a dinâmica, um ponto alto, não fecho por completo. O meu segundo, não fecho por completo. O meu terceiro. Quatro alcinhas na agulha, vou tirar tudo. Uma, duas, três correntinhas, pontinho baixo. Já sobe três. Uma, duas, três. Vou repetir mais uma vez. Vamos lá. No espacinho de uma correntinha. Um ponto alto, não fecho por completo. Laço. O meu segundo. Laço. O meu terceiro. Quatro alcinhas na agulha. Vou tirar tudo. Faço três. Uma, duas, três correntinhas. Pontinho baixo. Já sobe três. Uma, duas, três. Sempre assim, já tenho uma repetição, duas. Aqui nesse contorno, eu fico com oito repetições, tá? Oito repetições. Então, vou dar uma adiantada e eu já volto. Vamos lá, meus amores. Então, ficou dessa forma, ó. Na pontinha, fico sempre com oito, tá? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ó, da mesma forma, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, tá? Os demais sempre três. Ó. Um motivo, dois, três, quatro, cinco. Agora aqui, ó, vou finalizar a carreira. Ó. Vamos lá aqui, ó. Uma, duas,
3, pontinho baixo. Agora, eu vou finalizar a carreira juntamente com todas vocês. Aqui, onde iniciamos, ó. Finalizo com baixíssimo. Finalizou. Fiquei com 8 em cada pontinha. Agora, eu finalizei com baixíssimo. Vou subir aqui, ó, na primeira correntinha, ó. Um baixíssimo. Na segunda, um baixíssimo. Faça aqui uma correntinha para dar altura. Vou nesse espacinho aqui, ó. Pontinho baixo. Depois do motivo, mais um pontinho baixo. Ó, fiquei com 2. Agora, faço 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Certo? Vou aqui, ó. Ó. Antes desse detalhezinho aqui, ó. Ponto baixo. Depois, pontinho baixo. Vou repetir 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 correntinhas. Agora, vem aqui, ó. Antes desse detalhezinho, ponto baixo. Depois, ponto baixo. Agora, tem um detalhe, ó. Entre a junção dos motivos, eu fico com 4, ó. 1, 2, vou aqui agora, antes aqui, ó, meu ponto baixo, e depois meu ponto baixo. Fiquei com 4, ó, 1, 2, 3, 4. 4 pontos baixos, correto? E aqui, antes de finalizar a carreira, já tenho 2, faço mais 2, totalizando 4. Então, vou repetir novamente, ó. Na junção, eu fico com 4 pontos baixos. 1, 2, 3, 4. Vamos lá. Vou trabalhar agora 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Vou aqui, ó. Ponto baixo. Depois do detalhe, pontinho baixo. Faço 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vou aqui, ó. Ponto baixo. Depois, pontinho baixo. Agora, aqui, ó. Cheguei na junção. Já tenho 2, eu fico com 4. Vou aqui, ó. Ponto baixo. Depois, ponto baixo. Fiquei com 4. Ó. 1, 2, 3, 4. Olha que lindo que fica. Certo? Sempre assim, meus amores. Aqui da mesma forma, tá? Observe que eu fico com 2 alcinhas de 5 correntinhas. Vou fazer esse aqui. Quando chegar aqui na junção, eu volto. Vamos lá, ó. Ficamos aqui no vídeo anterior. Fiz esses 4 pontos baixos. Agora, 5 correntinhas. Ponto baixo, ponto baixo. 5 correntinhas. Ponto baixo, ponto baixo. Agora, aqui, ó, ficou com 4. Vou fazer a junção entre um motivo e outro. Ponto baixo e aqui, ponto baixo. Ficou com 4, ó. Na junção, sempre 4. 1, 2, 3, 4. Ó. Tá, meus amores? Só pra não ficar nenhuma dúvida. Correto, ó. E agora, segue aqui fazendo todo o contorno. 1, 2, 3, 4, 5, ó. Ponto baixo, depois aqui do detalhe, ponto baixo. Faço 5. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, ponto baixo, ponto baixo. Todo o contorno é dessa forma aqui. Novamente aqui na junção, eu mostro. Prontinho, meus amores, vou mostrar mais uma vez aqui na junção. Lembrando que na pontinha, tá? Eu fico com 7 alcinhas de 5 correntinhas, tá? 7 alcinhas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Certo? Agora, aqui, ó, já fiz 2 pontinhos baixos. Na junção, são sempre 4, ó. Faço aqui, ó, o meu terceiro e aqui o meu quarto. Ó. Fiquei com 4. Bem certinho. Agora, 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Ponto baixo. E aqui, ponto baixo.
Faço 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ponto baixo. Ponto baixo. Na junção são 4. 1, 2, ó. Meu terceiro. E aqui meu quarto. Ó. Fica perfeito o meu trabalho. Vou dar uma adiantada e eu já volto. Prontinho, meus amores, fiz todo o contorno, ó, vou finalizar aqui a carreira, ó, fiz 2 pontos, finaliza aqui, ó, onde iniciamos, totalizando 4 na junção. Caminho com baixíssimo, e novamente aqui, ó, no espacinho de 5 correntinhas, mais um baixíssimo. Faço uma correntinha aqui para dar altura. Aqui, eu vou trabalhar 5 pontos baixos, fiz uma correntinha para dar altura. Meu primeiro, ó, 1 ponto baixo, meu segundo, meu terceiro, meu quarto, meu quinto. 5 pontinhos baixos, correto? Agora faço 2 correntinhas de espaço. Faço 5 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pontinhos baixos. Repete 2 correntinhas de espaço. Faço 5 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pontinhos baixos, 2 correntinhas de espaço. Por toda a carreira, essa mesma dinâmica. Voltando aqui, meus amores. Sempre com a mesma dinâmica, tá? Até mesmo aqui na pontinha, ó. 2 correntinhas. No espacinho aqui onde eu tenho 5 correntinhas, eu vou repetir 5 pontos baixos, tá? Ó. 1, 2, 3, 4, 5. 2 correntinhas de espaço, repete 5. 1, 2, 3, 4, 5. 2 correntinhas de espaço por toda a carreira. Logo retorno. Prontinho, vamos finalizar mais uma carreira. 2 correntinhas, onde iniciamos, ó, no ponto baixo, pegando aqui nas 2 alcinhas, finalizo com baixíssimo. Vou caminhar por mais um baixíssimo, por mais um baixíssimo, até o terceiro ponto baixo. Faço uma correntinha para dar altura, volto no mesmo, 1 ponto baixo. Vou subir aqui 3 correntinhas, 1, 2, 3. Laço. No espacinho aqui de 2 correntinhas, vou trabalhar 6 pontos altos. 1, 2, 3. Vamos lá, 3, 4, 5, 6. 6 pontinhos altos. Vou voltar aqui no primeiro. Vou pegar aqui minha laçadinha e vou fechar. Formando aqui minha pipoquinha. Faço 3. 1, 2, 3 correntinhas. Conto. 1, 2, vou no terceiro ponto baixo. Subo 3 correntinhas. 1, 2, 3. Laço. No espacinho aqui, ó, de 2 correntinhas, vou repetir 6 pontinhos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tira aqui, ó, volto no primeiro pontinho alto. Pego a laçadinha, fecho. Formou minha pipoquinha. Agora, desço 3 correntinhas. 1, 2, 3. Conto 1, 2 no meu terceiro pontinho baixo. Subo 1, 2, 3. Repete a pipoquinha no espacinho de 2 correntinhas. Por toda a carreira, essa mesma dinâmica. Vamos lá? Prontinho, trabalhei aqui minhas pipocas por toda a carreira. Olha que lindo que fica aqui, ó. Bem certinho.
três correntinhas no ponto baixo, finalizo com baixíssimo. Faço uma correntinha para dar altura, volto no mesmo ponto baixo. Subo três correntinhas, ficando dessa forma. Antes da pipoquinha, ponto baixo. Depois, pontinho baixo. Ó, antes e depois. Três correntinhas, ponto baixo, sobreponto baixo. Três correntinhas, antes da pipoquinha, ponto baixo. Depois, pontinho baixo. Novamente, ó. Uma, duas, três, ponto baixo, sobreponto baixo. Uma, duas, três, antes da pipoquinha, pontinho baixo. Depois, pontinho baixo. Faço uma, duas, três correntinhas, ponto baixo. Ponto baixo sobre ponto baixo. Uma, duas, três. Antes aqui da pipoquinha, ponto baixo. Depois, pontinho baixo. Essa dinâmica, meus amores, por toda a carreira. Prontinho, meus amores, chegando aqui, ó. Três correntinhas, finaliza aqui, ó, com um baixíssimo, certo? Vou aqui, ó, nessa primeira correntinha, ó, mais um baixíssimo. Faço uma correntinha para dar altura, volto aqui nesse mesmo espacinho, ó, pontinho baixo. Uma correntinha, vou aqui, ó, ó, pular esses dois pontinhos aqui baixo, um ponto baixo. Então, ó, entra a pipoquinha aqui, ó, pra não ficar com dúvida. Ponto baixo, uma correntinha, ponto baixo, certo? Agora, eu vou trabalhar cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pula esse pontinho baixo, vou aqui, ó. Ponto baixo, uma correntinha, ponto baixo. Observem que sempre na pipoquinha, na direção da pipoquinha... Fica ponto baixo, correntinha, ponto baixo. Igual aqui onde iniciamos, ó. Pontinho baixo, correntinha, pontinho baixo. Por isso que eu caminhei aqui, ó. Novamente, cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pulo ponto baixo, vou aqui nessa alcinha. Ponto baixo, correntinha, pontinho baixo. Novamente, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo esse ponto, vou aqui, ó. Ponto baixo, uma correntinha, pontinho baixo. E as alcinhas aqui, ó, de cinco correntinhas. Já tem uma, duas, três. Quando chegar aqui na pontinha, eu volto. Vamos lá? Vamos lá, meus amores, ó. Já trabalhei, ó. Uma alcinha, duas, três, quatro, cinco, seis. Na parte reta, já trabalhei até o momento, seis alcinhas de cinco correntinhas, tá? Então, seis alcinhas de cinco correntinhas, até o momento. Agora, aqui, ó, vai mudar um pouquinho a dinâmica para não ficar repuxando. Então, ó, fiz ponto baixo, uma correntinha, ponto baixo. Até aqui, seis alcinhas. Agora, aqui eu vou trabalhar sete. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vem aqui, ó. Pulo meu ponto baixo, uma correntinha, pontinho baixo. Minha primeira alcinha de sete correntinhas. Já coloco aqui um marcadorzinho. Dessa forma. Certo, ó. Minha primeira alcinha. Novamente aqui, vou trabalhar sete. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Pulo ponto baixo, vou aqui, ó. Ponto baixo, uma correntinha, pontinho baixo. Minha segunda alcinha de sete correntinhas. Já marquem novamente. Vou repetir sete correntinhas.
Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Pula esse pontinho baixo aqui, ó. Ponto baixo, uma correntinha, pontinho baixo. Ó, e cai bem aqui, ó. Bem no meio aqui da minha base, ó. Quantas alcinhas eu fico de sete correntinhas? Cinco. Já tenho uma, duas, três. Cinco alcinhas de sete correntinhas. Correto? Então, vou dar uma adiantada e eu já volto. Prontinho, meus amores. Já trabalhei aqui minhas cinco alcinhas, tá? Com sete correntinhas. Cinco, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco alcinhas com sete correntinhas, tá? Bem certinho, já deixei marcadinho. Uma, duas, três, quatro, cinco. Agora, na parte reta, vou voltar a trabalhar aqui as cinco correntinhas, tá? Então, ó, ponto baixo, uma correntinha, ponto baixo. Agora, faço cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pulo ponto baixo, uma correntinha. Ponto baixo. Minha primeira alcinha com cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pula esse pontinho baixo. Ponto baixo, correntinha. Ponto baixo. Tenho uma alcinha, duas. Fico com oito alcinhas, tá? Já tomei nota, por favor. Oito alcinhas de cinco correntinhas. Oito alcinhas. Então, vou dar uma adiantada e eu já volto. Lembrando que na pontinha são cinco alcinhas com sete. Combinado? Então, vou dar uma adiantada e eu já volto. Vamos finalizar nossa carreira, ó. Aqui fiquei com cinco alcinhas com sete. Uma, duas, três, quatro, cinco. E aqui, ó, fiz duas com cinco. Então, eu finalizei aqui, ó, com baixíssimo no ponto baixo. Na parte reta, meus amores, ó, oito alcinhas com cinco, tá? Na parte reta aqui do meu tapetinho, oito alcinhas com cinco. Na parte reta, oito alcinhas com cinco. Na pontinha, cinco alcinhas com sete. E aqui na pontinha, cinco alcinhas com sete, certo? Agora aqui eu vou caminhar, ó. Para o espacinho aqui, ó, com baixíssimo, vou subir uma, duas, três correntinhas. Já faz a vez aqui do meu ponto alto, vou laçar, vou trabalhar mais quatro. Um, dois, três, quatro. Totalizando cinco, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Essas três correntinhas aqui faz a vez do meu pontinho alto. Vem aqui, ó. Ponto baixo. Laço nesse espacinho aqui de uma correntinha, vou trabalhar cinco pontos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco pontinhos. Vem aqui novamente, ó. Ponto baixo. Mais uma vez para não ficar dúvida. Laço aqui no espacinho de uma correntinha. Ponto baixo, uma correntinha, ponto baixo. Aqui onde tem uma correntinha de espaço. Vou trabalhar cinco pontos. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco pontos. Vem aqui, ponto baixo. Sempre assim, meus amores. Quando chegar lá na alcinha de sete correntinhas, eu volto. Prontinho, chegando aqui, ó, trabalhei um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui eu vou fazer meu sétimo, ó. Ponto baixo, aqui eu faço cinco. Ó, só para não ficar dúvidas. Dois, três, quatro, cinco.
E aqui, ó, ponto baixo. Vamos contar novamente, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ó, sete. Cheguei aqui na minha primeira alcinha de sete correntinhas, tá? A minha primeira alcinha de sete correntinhas. Aqui muda um pouquinho a dinâmica, que eu vou começar a colocar os meus aumentos. Ponto baixo, três correntinhas, ponto baixo. Ó. Essa alcinha aqui de três correntinhas. Lace aqui a cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Novamente aqui, ó, ponto baixo, subo três, ponto baixo. Laço aqui, ó, cinco pontos. Um, dois, três, quatro, cinco. Ponto baixo, três correntinhas, pontinho baixo. Laço automaticamente, vem aqui, ó, repete cinco. Já tenho uma alcinha de três correntinhas, duas, três. Eu fico com cinco. Cinco repetições, tá? Vou dar uma adiantada e eu já volto. Vamos lá, meus amores, ó, pra não ficar dúvidas, ó. Uma alcinha com três, ó. Uma, duas, aqui no meio, ó. Três, quatro, cinco. Fico com cinco, tá? Ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco alcinhas, três correntinhas. E na parte reta, vou seguir da mesma forma. Laço e aqui, ó, faço cinco. Um. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Ponto baixo. Tirar aqui um pouquinho. Laço, vou aqui, ó, vou repetir cinco, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, ó. Pontinho baixo, laço automaticamente, faço cinco, sempre assim na parte reta. Só que nos aumentos, tá? Na pontinha que eu fico com cinco alcinhas de três correntinhas. Vou dar uma adiantada e eu já volto. Prontinho, chegando aqui, ó. Aqui eu fico com cinco alcinhas com três. Na parte reta, nove, tá? Nove repetições. Ó. Um cinco, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Vou chegar novamente aqui onde eu tenho minhas alcinhas de sete correntinhas, onde eu coloco os meus aumentos. Ó. Cinco, faço aqui, ó, ponto baixo, minha primeira alcinha de sete correntinhas. Uma, duas, três correntinhas, pontinho baixo. Minha primeira alcinha. Laço e aqui, ó, faço cinco. Um. Dois. Três, quatro, cinco. Ponto baixo, três correntinhas, pontinho baixo. Laça automaticamente aqui já faz cinco. Uma alcinha, duas. Eu fico com cinco. Na parte reta, fiquei aqui com nove repetições. Vou dar uma adiantada e eu já volto. Lembrando que nos aumentos eu fico com cinco alcinhas aqui com três. Vamos lá? Prontinho. Vamos finalizar aqui nossa carreira, ó. Fica tudo bem certinho. Na parte reta, nove, tá? E aqui, nove. Ponto baixo. Uma, duas na terceira correntinha. Vou finalizar com baixíssimo. Faço aqui uma correntinha, já posso cortar o meu fio.
Os arremates são feitos sempre da mesma forma. Agora vou trabalhar com esse tom aqui mais clarinho para dar aqui o destaque. Finalizei aqui na terceira correntinha, conto. Um, dois, no terceiro ponto alto, ó, já prendo aqui meu fio. Ó, vou mostrar novamente. Meu fiozinho aqui, ó, conto. Um, dois, no meu terceiro, ó, já prendo aqui meu fio. Agora que eu vou trabalhar os meus pontos, já vou escondendo aqui, ó. No ponto baixo, vou trabalhar cinco pontos, ó. Meu primeiro ponto, já vou aqui escondendo o fio. Meu primeiro, ó. Meu segundo. Vamos lá. Meu terceiro. Meu quarto. Meu quinto. Ó, trabalhei cinco pontos. Pontinho baixo, essa correntinha aqui que eu prendi, faz a vez do meu ponto baixo. E cinco pontos altos, correto? Agora sim. Vou contar um, dois no meu terceiro ponto baixo. Laço e aqui, ó, meu ponto alto. Eu já vou escondendo novamente. Faço cinco. Um. Dois. Três. Vamos lá. Quatro. Cinco. Um, dois no meu terceiro pontinho baixo. Esse pouquinho aqui, ó. Ó, que ficou, já posso tirar, para deixar o acabamento perfeito. Ó. Ponto baixo, cinco pontos altos. Ponto baixo, cinco pontos altos. Fazer mais uma vez. No pontinho baixo, ó, trabalho cinco pontos altos, ó. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Conto, ó. Um, dois no meu terceiro ponto baixo. Sempre assim, meus amores. Quando eu chegar aqui nessa alcinha, eu mostro. Vamos lá? Prontinho, chegando aqui, ó, já vou mostrar. Tem minha primeira alcinha aqui com três correntinhas. Aqui no ponto baixo, faço cinco, ó. No ponto baixo, ó. Vou trabalhar cinco. Ó. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Ponto baixo. Laço e nesse ponto baixo, vou repetir cinco. Ó. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Ó. Dessa forma aqui. Conto um, dois no meu terceiro. Meu ponto baixo. Vou mostrar mais uma vez, tá? Aí eu já volto com a minha peça adiantada. Vou aqui no ponto baixo. Faço cinco, ó. Vamos lá. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Cinco pontos. No espacinho de três correntinhas, pontinho baixo, laço. Nesse ponto baixo, eu vou trabalhar cinco. Ó. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Ó.
Agora eu conto, ó. Um, dois, no meu terceiro pontinho baixo. Sempre assim, meus amores, tá? Na parte reta é dessa forma. Então, vou dar uma adiantada aqui na minha base e eu já volto. Vamos lá? Prontinho, meus amores, chegando aqui, ó. Cinco pontos, vou finalizar a carreira aqui no ponto baixo, vou finalizar aqui com baixíssimo, faço uma correntinha, já posso aqui cortar o meu fio. E vamos mudar aqui o tomzinho aqui, pra dar um destaque aqui na minha peça. Os arremates são feitos sempre da mesma forma, tá? Com a agulha de tapeçaria, venho escondendo por alguns pontos, divido em duas partes, dou três nozinhos, tá feito meu arremate. Ó, já vou deixar aqui. Agora eu vou trabalhar com esse tom aqui, ó. Aqui usamos o coral. Nesse tom mais claro aqui, o suspiro, que foi o 3346. Agora eu vou utilizar a cor 4514, tá? Mas eu vou deixar tudo na descrição. Finalizamos aqui. Conto um, dois no meu terceiro. No meu terceiro ponto alto. Já pego aqui o fiozinho. Já laço. E já vou aqui escondendo, tá? Já vou trabalhando aqui meu ponto e escondendo. Aqui eu já vou trabalhar meu ponto alto. Ó, meu pontinho alto. Um ponto alto. O meu segundo. O meu terceiro. Meu terceiro ponto alto. O meu quarto. Estou mostrando tudo bem certinho. O meu quinto. Ponto baixo, cinco pontos altos. Conto um, dois no meu terceiro. Introduzo e faço aqui meu pontinho baixo. Novamente, ó. Vou laçar e aqui, ó. Ó, vou laçar e aqui vou trabalhar meu ponto alto. E já vou aqui escondendo. Meu segundo. Meu terceiro. Meu quarto. Meu quinto. Cinco pontos. Conto um, dois no meu terceiro, meu pontinho baixo. Laço e repete a mesma dinâmica. Um ponto. Meu segundo. Ó. Sempre assim, meus amores, ó. Um ponto baixo, cinco pontos. Um ponto baixo, cinco pontos. Por toda a carreira. Essa mesma dinâmica. Vamos lá? Então, meus amores, só para não ficar nenhuma dúvida, chegando aqui, ó, na pontinha, da mesma forma. No pontinho baixo, eu faço cinco pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, ó. Um, dois no meu terceiro ponto alto, pontinho baixo. Por toda a carreira. Vamos lá? Meus amores, a primeira parte vai ficando por aqui. Eu volto no segundo vídeo, dando continuidade a este maravilhoso trabalho. Beijo, meus amores. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal, deixe seu like e até a próxima.